Gente, um rapaz foi preso suspeito aqui em Divinópolis de atacar mulheres. Entre as vítimas, conhecido como o Manico da Motocicleta. Vamos ver aqui a reportagem, entender essa situação. Vai. Segundo a Polícia Civil, Carlos Wagner de Barcelos, de 27 anos, é suspeito de importunação sexual contra mulheres no centro de Divinópolis e em Carmo do Cajuru. A prisão dele ocorreu no final da tarde de ontem, na cidade de Carmo do Cajuru, logo após o mesmo tentar subtrair a bolsa de uma vítima que estava chegando no seu local de trabalho. Ele não logrou êxito, uma vez que a vítima resistiu à entrega da bolsa. E em seguida, né, ele continuando na condução de sua motocicleta, ele passou a mão nas nádegas de uma adolescente de 15 anos que transitava de bicicleta, né, numa região de um dos bairros de Carmo do Cajuru. Carlos ficou conhecido na região como o maníaco da motocicleta. De acordo com a Polícia Civil, ele passava de moto pelas ruas e abordava as mulheres quando elas estavam sozinhas. De acordo com a Polícia Civil, 7 vítimas de Divinópolis e 2 de Carmo do Cajuru reconheceram o suspeito. Elas identificaram também a moto que ele usava durante o crime, a mochila dele e até mesmo essa blusa rosa que ele está vestindo. A partir dessa primeira vítima identificada pela importunação ofensiva e até pelo modus operandi, em especial pela placa da motocicleta do indivíduo, foi que a polícia conseguiu identificar, né, uma série de vítimas e confirmar a autoria dele de outros fatos ocorridos na cidade de Divinópolis. Carlos foi autuado por importunação sexual e roubo, mas não quis falar sobre as suspeitas contra ele. As vítimas te reconheceram? Você confirma que você importunou essas mulheres? Ele nega, né, a prática de qualquer ato, só que em muitos momentos ele entra em contradições, né, em especial. Ele não sabe explicar o porquê ele estava na cidade de Carmo do Cajuru ontem. Ele disse que, na verdade, inicialmente foi lá fazer orçamento. Só que durante a abordagem dele, não foi localizado qualquer documento que indicasse que ele estava lá fazendo orçamento. Ele sustenta que os fatos ocorridos em Divinópolis, a motocicleta dele não funcionava. Só que a data que ele fala que a motocicleta não estava funcionando não condiz com a data, né, dos eventos que aconteceram na cidade de Divinópolis. Ainda de acordo com a Polícia Civil, as denúncias foram registradas desde o início deste ano. Agora, a polícia espera que outras vítimas se manifestem. É de suma importância que todas as mulheres que tenham passado por ato semelhante a esse nos procurem aqui na Delegacia de Polícia, mais precisamente na Delegacia de Proteção e Orientação à Família, à Mulher, e nos relate, mesmo que você não tenha feito boletim de ocorrência, mesmo que você não tenha, talvez, por constrangimento, por achar assim, ah, isso foi tão banal, não foi banal, não. Isso é muito importante que você venha até nós e nos conte e nos fale que isso aconteceu. Qualquer tipo de ato, né, violência contra a mulher, né, não tem essa coisa, é muito sério, né, é muito sério. E certamente algumas vítimas não fazem um boletim de ocorrência por medo de alguma coisa, mas agora o cidadão suspeito está atrás das grades, não é? Então você que reconheceu aí, mesmo que de costas, esse cidadão, não é? Tá aí o trabalho da Polícia Civil, importante, não é? Se você que foi vítima, não é, civil, passou por uma situação semelhante, um rapaz foi abordado aí por um rapaz em uma moto, procure a polícia, né? É claro que quanto mais denúncias, mais a coisa vai se agravar para o lado desse covarde. Covarde, não posso falar nem que é um homem, né, nem que é um cidadão, são covarde. Covarde.